Fala galera, eu sou o Paulo e hoje eu venho falar para vocês sobre um colágeno com ótimo custo-benefício, que é o da Body Action, porque ele é um colágeno hidrolisado Verisol. Para quem não sabe, os colágenos Verisóis atuam diretamente na pele. Colágeno comum, colágeno hidrolisado, eles vão pro organismo e o que sobra vai para a pele. Só que esse colágeno, além de ser um colágeno Verisol, ele também tem biotina, algumas vitaminas, zinco e selênio. Na imagem vocês vão ver aí a tabela nutricional. Ele tem 100 mg de ácido hialurônico, 45 mg de vitamina C e 3 mg de silício orgânico. Então ele é um suplemento meio que completo. A vitamina C, gente, melhora a absorção do colágeno pelo organismo. Eu sempre tomo uma medida, ou 2 scoops, traduzindo para vocês, 10 gramas por dia, tá? E assim, gente, vocês começam a ver resultado na pele a partir de 30 dias. Qual o melhor horário para tomar? Gente, como ele já tem a vitamina C nele, você pode tomar qualquer horário, só que assim, respeita o intervalo de pelo menos 2 horas de café ou qualquer produto com cafeína, porque aí deixa a absorção pobre. Seria isso. A absorção, ela acaba sendo prejudicada. Então você pode tomar qualquer horário, longe do café ou longe da cafeína. E assim, tanto pelo ácido hialurônico quanto pelo colágeno Verisol em si, ele vai sim atuar diretamente na sua pele. Sendo assim, pessoas jovens, a não ser que sejam acometidas de alguma doença ou um médico indique, não precisa tomar. Eu recomendo ele a partir dos 35 anos, tá? Gente, compensa super, porque ele tá na faixa de R$59,90, é um dos mais baratos do mercado, com qualidade. Ele é adoçado com estévia, tá tudo bem, só que aí já é para um próximo debate, tá bom? Mas super compensa pelo preço. Eu conheço um outro muito melhor, só que tá na faixa de R$200, que é o da Sanavita. Esse daqui tem um custo-benefício excelente, então eu recomendo. Só que é assim, qualquer efeito colateral, suspendo o uso. Mas é bem difícil dar, tá bom? Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.